Oi pessoal, tudo bem? Até que enfim esse vídeo vai sair. Eu demorei um bocadinho para gravar, mas pronto, estou aqui. É o meu primeiro vídeo do canal e o tema vai ser Casada aos 17. Gente, eu quero contar um pouco da minha experiência para vocês. Espero que vocês gostem, compartilhem, curte bastante. E mesma forma que eu vou aprender muito aqui nessa plataforma, eu quero também passar um pouco do meu conhecimento. É pouco, mas eu sei um pouco da vida e quero passar um pouco disso para vocês. E hoje eu vou contar um pouquinho da minha experiência, que foi que eu casei aos 17 anos. E a primeira pergunta que eu tenho aqui, eu fiz lá no Instagram um levantamento de algumas perguntas, algumas curiosidades. E algumas pessoas, poucas pessoas, mas me mandaram algumas perguntas e algumas eu já tinha anotado, tá bem? Então, a primeira pergunta foi: qual foi a reação dos seus pais? Ou como seus pais reagiram? Então, desde pequenininha eu já sou criada com o meu padrasto e a minha mãe. Ela é separada do meu pai. E quando eu falei pra minha mãe que eu ia me casar, foi meio um choque pra ela, porque ela não tava à espera. E pronto, eu tenho uma irmã mais nova, então, tipo, e pra mim também foi um pouco assim, né? Porque eu era muito apegada à minha irmã e saí da minha casa, saí debaixo, né, dali daquele cuidado de mãe e tudo isso. E pronto, minha mãe ficou assim. Eu tinha 17 anos, era o mesmo ano que eu ia completar 18. Eu casei em janeiro e eu completaria 18 em abril, e eu não quis esperar, gente. Então foi assim, foi tudo muito rápido, graças a Deus, foi muito bom. E pronto, pra minha mãe foi uma coisa assim, foi um susto, né? E ela pensou um pouco antes de querer ir lá assinar, mas enfim, ela aceitou, né, que era a minha escolha, a minha opção. E ela foi pro cartório, foi no cartório assinar por mim, pra mim, né, pra eu poder casar. E o meu pai teve que ir também. O meu pai, como eu já disse, ele é separado da minha mãe, o meu pai de sangue teve que ir lá assinar. E a reação do meu pai foi: ele me chamou na cadeira, lá fora no cartório, e ele disse assim: minha filha, você sabe que você não tem estrutura física para ter um filho, né? É, gente. Essa foi a reação do meu pai. Falar que eu não tinha estrutura física para ter um filho. Obrigada, pai. Até hoje não tem. Tenho 8 anos de casada, viu? Segui seu conselho. Mas enfim, gente, então essa foi a reação. Minha mãe aceitou, mas com muito pesar, né, no coração, porque pronto, é a filha dela mais velha, tá saindo de casa, e aquilo tudo coisa de mãe. Mas eu ainda fui morar perto dela, ainda morava perto. Quando eu vim para Portugal, é que foi um bocadinho, acho, pior ainda do que a decisão de se casar. Mas foi um pouquinho difícil para ela, mas. Então, mãe, ela sabe que eu tô bem, tô feliz e é isso que importa. Beijo, mãe, te amo. Qual foi o maior medo? Foi o Dan que fez essa pergunta: qual foi o nosso maior medo? Qual foi o meu maior medo? O maior medo do meu esposo? Então, gente, o meu maior medo era porque eu era muito menina, eu era muito imatura, né? Assim, na minha mente ainda não tinha essa ideia de casamento, de ser dona de casa, nem nada disso. Eu ajudava minha mãe em casa, tipo, emburrada, assim, já meio obrigada, mas hoje me arrependo muito. Queria ter conseguido ajudar mais minha mãe com boa vontade, mas adolescência, né, gente? Você sabe como são. O meu maior medo foi esse, porque eu era muito imatura, eu não tinha conhecimento de pronto do que era a vida de casada. Então, meu medo era não dar certo, ou não conseguir suprir as necessidades do meu marido, ou não conseguir ser uma boa mulher, uma boa esposa. E foi esse. O maior medo dele, né? Acho que acredito que seja a mesma coisa. É não conseguir levar pra frente, talvez. Não sei, o medo de ser muito jovem, porque ele tinha também só 22 anos, então ele também era muito novo. Então foi isso. A próxima pergunta, a terceira pergunta, foi: qual é a maior dificuldade que nós já enfrentamos juntos? Gente, é assim, já foram muitas, muitas. O fato da imaturidade foi uma dificuldade bem grande, porque eu era mesmo uma menina muito imatura. Eu tinha muitos ciúmes dele na época, então isso atrapalhou um pouco a nossa relação. Aconselho para as meninas: o ciúme, ou para os rapazes também, que você tem muito ciúme. O ciúme em excesso, ele não é legal, ele não é bacana, ele atrapalha muito no desenvolvimento da relação de vocês. E, bom, essa foi uma das dificuldades. E quando eu percebi
que, cara, eu tinha me livrado disso, eu pedia tanto a Deus pra me livrar disso, porque era uma coisa que atrapalhava tanto a gente, e quando eu consegui me livrar disso, foi uma coisa tão assim que eu falei, Deus, tipo, que eu fui percebendo durante o tempo, né, com o passar do tempo, que eu realmente não era mais aquela pessoa que eu era antes, eu tava diferente, eu tava mudada, e eu falei, começava a falar, Deus, caraca, eu mudei, eu já não pegava mais o telefone dele pra ficar vigiando e essas coisas todas. Então essa foi uma das primeiras dificuldades que a gente enfrentou. Ele teve que ser muito mais maduro do que eu nessa área, suportar muito mais coisas, e eu tive que me moldar muito a minha forma de ser, a minha forma de me comportar como mulher casada. E falando assim no geral, foi quando a gente veio pra Portugal. Pra quem não sabe, a gente veio pra Portugal já tem 4 anos que a gente tá aqui. E eu vou fazer um videozinho também falando sobre isso, como foi a nossa experiência. Por isso que eu não vou contar tudo aqui. Mas foi uma dificuldade grande e foi aqui que nós ficamos mais apegados um ao outro, que nós nos unimos mais e que eu fui amadurecer mais no relacionamento. Que eu fui ser mais madura, que eu fui ver, tipo, o mundo de outra forma, o casamento de outra forma. E foi uma experiência muito bacana ter vindo pra cá. Eu evolui muito, ele também evoluiu muito. A gente tira coisas muito boas. Se hoje Deus quisesse, ou sei lá, permitisse, ou que fosse a vontade de Deus, se a gente voltasse pro Brasil, eu não tenho nada do que reclamar daqui, porque a gente foi muito feliz, a gente é muito feliz aqui. E independente do lugar que a gente estiver, eu quero levar experiências boas e ruins pra eu aprender com a vida, né? Porque é isso que acontece, quando a gente vive momentos ruins na nossa vida, é porque Deus tem algo para ensinar pra gente naquele momento. E vamos lá, para a próxima pergunta. Você tem filho? Por que que as pessoas me fazem essa pergunta? Você tem filho? Porque quando eu falo assim para as pessoas, ah, eu casei em 17, as pessoas já pensam assim, é óbvio que o cara embuchou ela e ela teve que casar logo. Não, gente, não tenho filho. Temos 8 anos de casado e não, eu não tenho filho ainda, tá? Mas pretendo ter. E quando eu tiver também, eu vou fazer aqui um videozinho falando tudo sobre a minha gravidez. Mas é isso, não, eu não tenho filho, não me casei por isso, casei por amor, porque eu gostava dele, ele de mim. E pronto, a gente queria essa união. A sua mãe te apoiou? Então é a mesma pergunta lá, né? Tipo, minha mãe, não é que ela não apoiou. Mas ela queria, tipo, ficar comigo em casa, né? Ela não queria. Ela foi um baque pra ela, foi um susto, né? Mas pronto. Pelo menos eu me casei, né? Eu não tava fazendo uma coisa de errado. Eu tava me casando. Mãe, eu vou ter uma vida. Mas ela me apoiou, tipo, depois de casada. Ela, tipo, sempre sentava, me ouvia, como ela sempre fez a vida toda. Ela sempre me ouvia. Então, sim, ela me apoiou nessa área de me dar conselhos e tudo mais. Quem pediu em casamento? Eu acho que ninguém, né? Você lembra, amor? Não lembro. Você, cara. Fui eu! Meu marido tá aqui atrás da câmera, gente. Não, olha. Não, não foi ninguém. Foi assim, foi uma conversa, né? Pronto, a gente sentou e conversou, olha. Precisa levar isso pra frente, porque pronto, a gente é servo de Deus, então vocês que estão namorando aí, não demore muito tempo pra casar, porque você sabe que pronto, a gente vive nesse século, nesse mundo, e o inimigo ele é sujo, então às vezes ele usa de métodos pra te afastar de Deus, pra te culpar de alguma forma, de alguma coisa que você tá fazendo ou fez. Então a gente queria, sabe, ter uma união perfeita diante de Deus. Então a gente não tava namorando só por namorar, a gente queria algo mais sério. Até porque ele era da igreja, eu não, e eu me converti através dele. Então eu queria, a gente queria viver uma união séria diante de Deus e dos homens também. Então pronto, foi isso. Qual foi o seu maior desafio quando se viu casada, com responsabilidades diferentes? Então, meu maior desafio foi suprir as necessidades dele, porque chegou um certo tempo assim, do casamento, que eu via que eu não conseguia amadurecer em certas áreas. Então, assim, eu precisava de conselhos, eu precisava de sempre de estar com pessoas conversando, porque, e mesmo assim, eu não sei se é porque eu era muito nova, mas alguns conselhos que me davam, quando eu tava com ele, que acontecia alguma coisa, sei lá, de eu ter ciúme, alguma coisa,
os conselhos, eu não lembrava de nada daquilo, eu só queria expor meus ciúmes ou expor a minha raiva e descontar tudo nele, queria que ele aceitasse numa boa e ele, graças a Deus, sempre foi muito, assim, não vou falar calmo, né, que a gente acaba ficando nervoso, mas ele sempre foi o que contornou a relação, sempre foi o que pediu perdão, sempre, mesmo eu estando errada, ele que vinha pedir perdão, ele... Então, assim, eu dou graças a Deus por ter sido ele, por ter sido ele, né? Porque talvez se fosse outro homem, não teria aguentado tudo que ele aguentou, e talvez se fosse outra mulher, não teria aguentado tudo que eu aguentei. Então, eu acho, assim, que foi não... É aquilo que eu sempre digo, não foi Deus que escolheu um pro outro, não, mas Deus preparou o caminho. E Deus nos preparou nessa trajetória de namoro que a gente teve. A gente namorou somente um ano, e só um ano, e depois já decidimos casar. Então isso também foi uma decisão sábia, eu digo, porque é isso, gente. Não demora muito pra casar, casem logo. Casar é bom, casamento é bom. E que não seja pra separar, que seja eterno. E que não seja a primeira briga, ou segunda, ou terceira, ou 50 brigas que vocês tiverem, que você vai decidir se separar, não, tá bem, gente? Então é isso. Bom, quanto tempo namoraram? Eu já respondi. Foi um ano de namoro. Essa era a última pergunta. E é isso, gente. Esse foi o vídeo do canal. Espero que vocês tenham gostado. Foi o meu primeiro vídeo. Quero postar vídeo toda semana. Espero que eu consiga cumprir com essa palavra minha. Tô aqui falando desse vídeo, né? Em nome de Jesus, eu vou conseguir cumprir essa palavra. E é muito bom. Foi muito bom estar com vocês. Eu espero que vocês curtam muito, compartilhem muito. E até o próximo vídeo, pessoal. Beijo!